Assim, algo maravilhoso, fantástico. Fantástico. Sensacional. Espetacular. Muito plástico, sublime. Fantorrada, acho que é uma palavra espetacular. Cotidiano, coisas importantes que gosto de fazer, atividades que gosto de fazer, sair. Um jogo. Foi assim que se definiu este ano o projeto Panos, Palcos Novos, Palavras Novas. O palco foi o tabuleiro de um jogo caótico, uma espécie de concurso. A Cultura Gesto, um manual com as regras do jogo, e o Teatro Viriato funcionou como mediador entre a Cultura Gesto e os participantes. Ter entre 12 e 18 anos e ser aluno de uma escola da região de Viseu era o pré-requisito para se embarcar neste divertimento. O desafio artístico foi lançado aos jovens e estes responderam prontamente. A vontade de subir ao palco e de experimentar teatro foi notória. O Teatro Viriato recebeu cerca de 64 inscrições e logo aí começou a jogar-se o jogo do quem é quem. Foi preciso descobrir cada um dos participantes, conhecer as suas experiências e vivências, os seus gostos e personalidades. Ela é Marta, tem 12 anos, está com a falta transversal. As três coisas que ela mais gosta é conhecer pessoas novas, gosta de ter um grande número de grupos, de amigos. E... Maria. Gosta de teatro. Bravo! As inscrições superaram as expectativas, o que alterou o formato normal do projeto Panos em Viseu. O encenador Graham Pullen iria ser chamado a intervir, teria que ser o júri do jogo. Vamos fazer este ano este primeiro workshop, que é diferente de anos anteriores, que vai ter uma duração de um mês, em que vou trabalhar com todas as pessoas que se mostraram interessadas para tentar conhecê-las, para me tentar aproximar delas, para elas também perceberem como é que funciona o processo e para, a partir dali, fazermos a seleção que a partida será necessário fazer para chegarmos a um grupo com quem é viável fazer o espetáculo final. Eu! Gato, rato. Na fase inicial, em que decorreu uma oficina de exploração teatral, estiveram todos os inscritos. Durante este período, que ocorreu nos meses de novembro e dezembro, foi preparada a seleção do elenco final que iria integrar o espetáculo. A ideia era criar um grupo heterogéneo e multifacetado. A ideia é que o Panos seja um sítio onde qualquer pessoa queira, que tenha vontade de fazer teatro, possa vir e experimentar e fazer esta experiência. Isto quer dizer que nem sempre são os mais extrovertidos, nem sempre são os mais experientes, que se calhar são os mais indicados para usufruírem desta experiência. Por outro lado, interessa-nos a constituição de um grupo, de uma companhia, de um coletivo. E um coletivo não é necessariamente feito de vedetas, um coletivo é um grupo, é uma equipa, é como uma equipa de futebol, é como uma equipa de basquete, é como uma equipa de seja o que for. Interessa-nos criar um grupo que funcione bem. Ok, pessoas por pessoas! Se cá tem a sapatia suja, não precisam se tocar, mas é bicos dos pés com queijo. Pessoas diferentes podem trazer diversas experiências e dinâmicas de espetáculo para o palco ou até mesmo enriquecer a arte teatral. Este aspecto, aliado a um texto também ele diferente, tornou o projeto ainda mais aliciante. A xenofobia do André Teodósio, do Teatro Praga, é o texto que nós vamos trabalhar.
Este texto também é novidade, num sentido que é um texto que não é linear, não tem uma história com princípio, meio e fim. São vários quadros, muito caóticos. E o meu trabalho, o trabalho dos jovens, vai ser, de alguma forma, encontrar uma estrutura em que aquilo possa fazer sentido e se possa transformar num espetáculo divertido, interessante, provocador, em termos de nos fazer pensar. Este ano, pela primeira vez, penso eu, o texto do André Teodósio não é narrativo, não conta história em si. É um texto um pouco caótico, um pouco estranho, mas penso que os jovens são capazes de gostar e penso que vai ser um grande desafio. Ok? E tentem procurar outras pessoas ou outros grupos com a mesma emoção da vossa, até ficarmos todos em grupos. Ok? 1, 2, 3, ação! Um desafio é sem dúvida o que este projeto significa para todos os participantes. Quanto ao texto, estes só tiveram conhecimento da escolha depois do período de adaptação. Este ano, a Culturgesto propôs as peças Apanha Bolas, de Rui Cardoso Martins, Bela Vista, de Lisa McGee, e Xenofobia, de André Teodósio, que foi o texto escolhido pelo Teatro Viriato. No princípio, o essencial foi o convívio, a interação e a exploração artística. Jogos e a leitura do guião foram as atividades que fizeram parte dos primeiros ensaios. Primeiro, tenho pena ter sido tão pequena. Gostava que tivesse prolongado durante mais um bocado. Mas, de resto, tudo tenho a descrever, acho que é... Qualquer adjetivo que possas encantar, que seja assim algo maravilhoso, fantástico, mesmo. Foi bastante enriquecedor porque desenvolvemos as nossas capacidades, aprendemos coisas novas e conhecemos novas pessoas e acho que isso é sempre bom. É, sim, eu gostei muito porque já tinha tido experiência em teatro, mas é uma experiência diferente porque nós estamos a trabalhar com mais 20 jovens da nossa idade, fazemos coisas assim um bocado diferentes. Por isso acho que é espetacular, muito giro. Foi um mês espetacular, divertimos-nos imenso e sensacional. Foi sem dúvida fantástico, acho que é uma experiência nova para todos, para quase todos, e acho que nos divertimos, acima de tudo divertimos-nos todos juntos, conhecer pessoas novas, estar aqui sem estarmos nervosos, quem vai ficar, quem não fica, mas é uma experiência assim única, acho que irrepetível. Desculpa lá, mas agora valores mais altos se levantam. A questão é que nunca foi feito. E não me respondam, não fazia mais. Depois do workshop, chegou o tempo de fazer as escolhas. A ansiedade notou-se no último dia desta fase. Isso para os alunos não foi fácil, para o encenador também não o foi. Eu estaria a mentir se dissesse que não, né? Eu pelo menos gosto bastante de teatro, caso contrário não estaria aqui. E que teria todo o maior gosto em continuar e fazer parte do grupo que fosse apresentar a peça ao público. Levo amigos, levo novas experiências, um guião fantástico, eu adoro o guião e coisas boas. Eu acho que toda a gente está ansiosa e muito preocupada com isso, mas o que importa é que estivemos aqui este primeiro mês e divertimos-nos todos. Se ficar, muito bem, fico super contente. Se não ficar, vou para casa com memórias boas de todos. Estou bastante ansiosa. Opa, é horrível. Por um lado não, por um lado quero dizer, a gente ao longo destes tais dois meses vamos de facto vendo que há pessoas que parecem ter mais queda do que outras, se calhar umas que se adaptam melhor a este tipo de espetáculo do que outras, o que não quer dizer que as outras não poderão fazer outro tipo de espetáculos muito bem. Por outro lado, custa-me sempre porque... eu gosto desta ideia que qualquer um tem o direito de experimentar, de tentar, de fazer a coisa à sua maneira. E é isso que eu tento, que eu vou tentar fazer, é criar um grupo heterogéneo, de contextos diferentes, que traga coisas diferentes ao espetáculo, em termos de representação, mas também em termos das pessoas que são, das suas personalidades, das suas vivências. Os meus pais comem no cu. Mudemos. Ah, é mais pequenina, come no cu. Estou cansado. De pé.
Todos os participantes queriam continuar, mas isso não era possível. Ainda assim, todos guardavam boas memórias do tempo passado no teatro e, sobretudo, levavam novas aprendizagens. O que é que eu aprendi? Não sei, eu acho que não é bem aprender, mas é coisas que nós... com que ficamos. Relações, tipo de jogos, as interações entre cada pessoa e de vários grupos. Não é assim algo... tão concreto, não sei, é tipo como se houvesse um sentimento único, mas que fosse mútuo a todas as pessoas do grupo. É sempre a interajuda, a confiança, entregar-nos, não termos medo, esse espírito também de equipa, sabemos como falar, como expor a voz, como expor os sentimentos, as expressões. Amigos novos, sem dúvida, todos altamente, uma experiência que vou recordar toda a vida e a diversão que passei aqui dentro, os momentos são todos fantásticos. A maneira como expressar os sentimentos, a comunicar com as pessoas, exatamente isso. Eu acho que estando aqui foi muito mais fácil expressar-me para os outros. Eu tinha assim um bocado de vergonha de aparecer em frente aos outros, e assim assustava-me em frente às outras pessoas. Mas acho que aqui aprendi-me a expressar-me sem ter medo, para todas as pessoas. Damos-nos todos muito bem. E tentámos sempre ajudar-nos uns aos outros e perceber onde é que errávamos e onde é que podíamos melhorar. O que eu noto nestes jovens, como nos jovens que estão a participar pela primeira vez, e o que me dá muito prazer é a autonomia, a capacidade que eles têm de criar, de... Basicamente nós temos que lhes dar um estímulo inicial. Se calhar vamos alimentando este estímulo com ideias, com exercícios, com jogos, com pequenas provocações, no bom sentido da palavra, mas há uma grande criatividade latente nestas pessoas e por outro lado, uma capacidade de criarem em conjunto, de se apoiarem uns aos outros, de negociarem, de colaborarem e de fazerem coisas muito, muito engraçadas. Evitem qualquer tipo de comentário quando não é a vossa vez de apresentar. Um, dois, três. E tentem ficar quietos também quando não é a vossa vez de apresentar, senão a gente não sabe para onde é que há de olhar. Portugal inteiro devia comer no cu. Velhos a comer no cu, novos a comer no cu, o senhor Presidente a comer no cu, todos a comer no cu. Que nojo! No curia. O divertimento é importante, mas o trabalho é fundamental. Os participantes têm essa noção e prometeram dar o seu melhor se ficassem. Graham conta realmente com isso, uma vez que a xenofobia vai exigir muito dos atores. Muito mais empenho e talvez outro tipo de tratamento, não sei, algo assim um bocado mais sério, visto que a partir do momento em que somos kids já temos um propósito, que é mesmo apresentar ao público. E para apresentar ao público é preciso trabalho. Espero divertir-me muito mais do que já diverti até agora. E acho que vai ser altamente se ficar. Espero dar todo o meu apoio ao Panos e à peça, dar toda a minha força, esforçar-me ao máximo e divertir-me essencialmente. Me divirto ainda mais, conhecer coisas novas. Eu sei que isto é um trabalho duro, porque não é só também assim diversão, mas tenho que dar o meu melhor, o máximo. Do ponto de vista de quem entra como ator, pode-se esperar muito trabalho. Pode-se esperar muita exigência em termos da criatividade das pessoas, muito trabalho, por um lado, intelectual, mental, num domínio, na análise, no trabalho sobre um texto que é difícil, por muitas razões. Por outro lado, claramente que temos que nos divertir e temos acima de tudo que fazer com que as segundas e quartas-feiras ao fim da tarde sejam uma festa de teatro aqui. Uma festa de teatro, foi assim que todos os participantes e intervenientes do Projeto Panos viram os 2 meses durante os quais decorreu o workshop. Dá 1.250 euros. Os ingredientes são os mesmos para todos. Eu quero duas. Sim, dessas de atum que tem, não é? E tu, Andreia, quer que algo vegetariano? Não, mas quero
Uma Coca-Cola de espinafres. Não, não tem? Então eu quero uma Coca-Cola de abóbora. Sim, abóbora é bom. Mas espera, espera um bocadinho. O que é que tu queres? Queres o quê? Lambe, caralho! Lambe, porra! Eu quero bolo de caco. Uau! Eu gostei imenso. Estou a gostar muito. É muito bom. A adorar. É muito divertido. Muito fixe. Uma motorizada! Em janeiro começou um ano novo e uma nova fase no projeto Panos. Durante as férias do Natal, fez-se a seleção do grupo final, o que para uns foi uma surpresa, para outros já era quase certo. Sinto-me muito feliz, pois sei que admirar as minhas capacidades. Em início não queria ver o e-mail, porque tinha medo, já sabia que não ia entrar. Mas depois vi que faltava pessoas, então arrisquei e depois fiquei muito feliz. Bem, eu já tinha feito teatro, então já pensava que tinha algumas expectativas mais elevadas, não é? Mas é sempre uma boa notícia. Experimentem lá, para nós. Pode? Nós somos o vosso público. Já temos? Sim. Este texto é um jogo. E deve ser um divertimento. Um jogo para ser jogado em grupo. O fato de já terem experiência no teatro não era, contudo, um elemento decisivo. Recorde-se que o que se pretendia era um grupo dispar. Depois da seleção feita, os 19 apurados meteram mãos à obra. O texto começou a ser cortado e ajustado, os atores começaram a treinar as representações. Foi um bocado triste por muitos terem ido embora, só que já estamos a trabalhar com todos, já conhecemos pessoas novas e já estamos a trabalhar já para o espetáculo. Sim, é um pouco diferente, porque agora temos que decorar as coisas, temos de nos aplicar mais. Na primeira fase foi tudo muito mais fácil, tínhamos só jogos, é tudo muito mais divertido. Agora também, mas pronto. Esta fase já é mais difícil, pois já temos de decorar e também já estamos a preparar mesmo para o espetáculo, para mostrar às pessoas. O texto é um bocado complexo, então é um bocado mais difícil de decorar certas partes do texto e conseguir arranjar uma linha de tempo para trabalhar. E... É tudo simples. É tudo bastante evidente. Não há metáforas. Aquelas são muito afora. Por exemplo, se o André tem um braço gigante, então ele tem um braço gigante. Só isso. Ou se o texto não tem divisões. Okay. Se o André tem um braço gigante, então ele tem um braço gigante. Ficam todos de repente com um braço gigante. Focados agora no texto e na apresentação final, os jovens puseram jogos de parte e foram obrigados a responder às imposições da nova fase. Decorar e ajudar na encenação fizeram parte das novas responsabilidades do grupo. Apesar do muito trabalho, as expectativas mantêm-se altas. O convívio e o trabalho do grupo contribuem para a boa disposição. Estou a gostar muito e está a ir além das minhas expectativas. Foi muito bom. Eu gostei imenso. É muito bom. Nós convivemos todos uns com os outros, o próprio texto ajuda-nos a interagir muito com todas as pessoas e é muito gratificante. Não pode ser assim, primeiro entusiasmo um bocadinho, depois, o que é que eu estou aqui a fazer, não é? Depois olha um... Opa, chega! Ok? Exageros no chão, exageros! Monstros! Vai, vai, vai! Chega, chega!
que nunca teve mesmo tempo para descansar. Mas, oh, é isso que estamos a fazer. Mas porquê é que não descansamos? Lás, não vês que é isso que estamos a fazer? Faz o que for necessário. No Teatro Viriato, o grupo final do PANES ensaiou todas as segundas e quartas-feiras durante mais de 3 meses. Mesmo assim, e já perto das férias da Páscoa, ainda havia cenas para acertar. Não, há cenas que estão mais preparadas do que outras. Há outras, há cenas que estão mais... mais ensaiadas, mais resolvidas que outras. Pois é, como tudo, há cenas que a gente pega uma vez e parece que fica logo de rajada feito, e há outras que estamos aqui 4 ou 5 dias seguidos a trabalhar para tentar. Olha, hoje, por exemplo, a cena da ópera que estamos a ensaiar agora, está a ser muito complicado de encontrar esse fio, essa coisa que faz sentido. E às vezes o engraçado é que aquelas cenas que nós achamos que vão ser fáceis acabam por ser as mais complicadas, e vice-versa. Interessa-nos sobre mais, ainda mais do que a voz, a questão da expressão. Xenofobia permite liberdade em termos criativos, mas a complexidade do texto acabou por atrasar o processo. Estamos um bocadinho atrasados. Esta peça é um desafio muito grande em termos de dramaturgia. Portanto, não é uma encenação só de pegar num texto e pô-la em cena, mas é de fazer um puzzle mesmo com muitas peças. O texto é enorme e o que eu estou a tentar fazer com os jovens é envolvê-los no processo de cortar, de fazer um corte e cose, pedacinhos de texto daqui e dali, e encontrar as soluções. O próprio André Teodósio disse que é um quebra-cabeças, e tem razão, é mesmo um quebra-cabeças, mas pronto, esperamos que vai ser um quebra-cabeças divertido e que para o público também seja um quebra-cabeças com algum sentido no final de todo este trabalho. Ah, esperem, vamos fazer antes de outra forma. Rapazes atrás, raparigas à frente. Exatamente. Em pé, sim. Rapazes em pé atrás. Xenofobia é um desafio e um jogo, um quebra-cabeças ou um puzzle que só faz sentido se construído de forma coletiva. O PANES é também um jogo de partilha artística e os jovens corresponderam com muita entrega, apesar da exigência. Estão a corresponder em geral com entusiasmo, com muita energia, com muita entrega. É um espetáculo que não é fácil para eles também, e às vezes é muito exigente em termos de encontrarmos um sentido, porque é um texto que, a partir da primeira, parece não ter sentido nenhum, e depois nós vamos encontrando o sentido, e depois temos ainda que encontrar a forma de transmitir este sentido de uma forma que ele seja perceptível para quem o vai ver. E este é um processo que temos que fazer juntos. Eu e os jovens e os atores temos que fazer este, temos que descobrir o nosso sentido neste texto. E às vezes é muito exigente para eles. Mas acho que eles estão a corresponder bem. Acho que estão-se a divertir ainda também. Cobra na erva. Adeus para sempre. As brigas de amor. Trabalho e diversão aliam-se neste projeto.
A pouco tempo da estreia e com as férias à porta, intensificaram-se os ensaios. Temos a estrutura do espetáculo preparado, sabemos quais são as cenas que escolhemos e que vamos trabalhar. E agora, neste momento, e entrando, estamos à beira das férias da Páscoa, portanto vamos entrar num período de ensaios muito intensivos, em que os jovens vão trabalhar 5, 6 horas por dia, e é nesta altura que tudo vai ganhar mesmo a sua forma final. Pensem que está o Rui de Carvalho. Com certeza. Ok? Ponham os corpos direitos. Fiquem quietos, Rafael. Ok? Olhem as meninas nos olhos e falem diretamente com elas. Com grande convicção. Ok? Uma de cada vez. Podem olhar para uma menina de cada vez. Não precisam de olhar para mim. Olhar é fazer. Um, dois, três. Ousar é fazer. Experiência agradável. Tenho gostado bastante. Está a ser muito, muito bom, sim. Muito gratificante. Sinto-me feliz, sinto-me radiante, sinto-me com a energia toda e sinto-me bem. O espaço de ensaio mudou, o grupo passou da sala para o palco. Isto, aliado à intensificação dos ensaios, indiciava a chegada do grande dia. O nervosismo e os receios começaram a aparecer e a ansiedade a aumentar. Reforçou-se o trabalho, mas o esforço foi compensatório. Estão a correr bem, temos-nos esforçado porque a apresentação está quase a chegar. Temos que levantar um bocadinho mais cedo da cama, mas vale a pena. Tem corrido bastante bem. Uns melhores que outros, também dependendo da disposição com que vimos, mas... De forma geral, tem corrido bem, sim. Está a correr bem, a peça é muito diferente, é uma confusão. E pronto. E vais ter com ele. Não, vai ter diretamente, já acabou o jogo. Ok, agora acabaram-se os duelos. Opa! Quer dizer que se um cajote de lixo me fez desistir de ser cantor barroco, os ensaios até corriam bem, mas a confusão estava instalada. Xenofobia é, segundo o autor, um texto propício a várias interpretações, é um texto onde não impera a linearidade, um oposto radical do que é normalmente o teatro, ou seja, é uma peça difícil de interpretar. A maior dificuldade talvez seja nós próprios conseguirmos perceber a peça, porque é uma peça que não tem uma ligação entre uma cena e outra. E também temos o receio que o público às vezes possa não perceber isso. Algumas interpretações, porque temos que fazer expressões que não estamos habituados e etc. É exatamente o não estar habituada, no meu caso, é não estar habituada a este género de texto. Me deu muita confusão quando me disseram que íamos fazer isto, em que não havia personagens, em que não havia diálogo correto. Foi a maior dificuldade. Não há personagens fixos, não há textos definidos. Xenofobia consiste num grupo de pessoas que têm de fazer alguma coisa para alguém. As expectativas dos atores são altas e estes esperam que o público se divirta, ainda que não perceba a peça.
Acho que são grandes, acho que o público vai gostar, pode não perceber nada da peça, mas vai ser divertido. Lá está, apesar de ter algum receio da reação, tenho boas expectativas porque temos trabalhado bastante, sobretudo hoje, que foi um ensaio mais rigoroso e com mais horas, e esta semana vai ser a doer, mas acho que vai valer a pena. Eu espero que sejam boas, são boas porque este texto tem muito a revelar, cada um tem a sua maneira de interpretar, mas acho que vai ser um bom espetáculo. Este ano, o PANS teve mais apresentações que o normal. Duas destinaram-se ao público escolar e duas ao público geral. Mesmo assim, parecia que não eram suficientes para tantos espectadores e, por isso, o ensaio geral já decorreu sobre o olhar atento de alguns amigos e familiares. Vestidos a rigor e com o cenário já pronto, os 19 participantes selecionados para a apresentação do espetáculo em que culminaria o projeto PANS apresentaram-se em palco e perante o público para interpretarem os Andrés e as Andreias e para resolverem o quebra-cabeças que é a peça Cenofobia. E foi assim neste parque, mano, que o grande projeto megalote psíquico por vir de André começou. Obrigado e não estejam à vontade. Eu? De aranhas? E sabes como é que vai acabar o mundo? Não. Com aranhas? Cenofobia estreou no dia 15 de abril e manteve-se em cena até ao dia 18 do mesmo mês. Estes 4 dias representaram o sentido de dever cumprido, foram o culminar de muito trabalho conjunto e daí advém o reconhecimento do público. Para mim, eu estou muito contente com o espetáculo, deu-nos muito trabalho. É um texto que é tão aberto que às vezes até falta um bocado de estrutura por onde podemos agarrar. E então temos que nós criar toda esta estrutura dramatúrgica também. Mas eu estou, neste momento, estou muito contente com a estrutura que encontramos, estou muito contente com a reação do público, inclusive os mais novos, os alunos das escolas que vieram ontem e que reagiram muito bem. Tentar fazer um bom espetáculo que agrada às pessoas e que as pessoas saiam daqui como se tivesse valido a pena. Eles acham o texto um bocadinho confuso, mas estão a adorar a nossa interpretação do texto. Deixem-no estabelecer-se, não é? Se um de vocês chega primeiro a virar-se para o público, então fica um bocadinho mais tempo, até chegarem os outros, até eles se aperceberem que está na hora. Mesmo em dia de espetáculo, há trabalho para fazer. É preciso aperfeiçoar, aquecer a voz, ultimar os preparativos e rever os pormenores. A união é fundamental nesta fase e antes de subir ao palco o trabalho do grupo é mais evidente que nunca, o que ajuda a superar quaisquer dificuldades. Nós estamos sempre a trabalhar sobre as cenas, mesmo já vamos por todos os efeitos no terceiro espetáculo e há coisas que continuamos a aperfeiçoar, há coisas que continuamos a renovar, a experimentar coisas novas, portanto... este espetáculo, como o outro qualquer, nunca está acabado e acho que é também esta a melhor forma de preparar, de aquecer e de fazer com que os jovens estão mais concentrados possíveis. Principais dificuldades? Eu acho que não há assim muito, o grupo é unido e temos conseguido fazer sempre tudo o que é pretendido. Acho que não tem sido muito difícil.
estou muitíssimo contente com o trabalho deste grupo de atores que são muito, estão a ser muito unidos, mas não é só isso, que os unidos até um certo ponto até é fácil, mas estão a ter muita iniciativa, muita autonomia, organizam-se, aquecem sozinhos, procuram soluções ao nível individual e coletivo também quando há um problema. Portanto, eu acho que isso é que me deixa contente. Subir ao palco e representar para um público constitui sensações diferentes, que variam consoante as pessoas, mas também consoante os momentos do espetáculo, ou seja, consoante o início ou o fim da apresentação. Eu não estou muito nervoso. Eu normalmente não fico muito nervoso nestas coisas, mas acho que com o decorrer do espetáculo também os nervos têm diminuído. Sinto-me bem com o bichinho na barriga. Sinto-me bem. Eu não sinto muita coisa, porque eu já estou habituada a andar em palcos, não é em teatro, mas noutras coisas, então já não me dá assim aqueles nervos muito grandes, é normal, é só um mexinho pequenino, depois passa. Bastante, bastante cansada, é muito cansativo. Eu gosto muito de teatro, sempre gostei desde pequenina e é uma sensação, não é? Não sei descrevê-la. É uma sensação muito boa, é uma sensação de liberdade. Por exemplo, se o André tem um braço gigante, então ele tem um braço gigante. Cansaço e nervosismo, adrenalina e divertimento. A representação implica estar em palco e isso transporta algumas dificuldades. É preciso saber lidar com o público e é preciso não esquecer o texto. A principal dificuldade é quando o público está a entrar, para mim, é eles começarem a rir ou fazer-me dar piadas ou começar a rir e custa-nos um bocado, pelo menos a mim. Não sei, no meio da diversão toda que é fazer teatro, não se sentem dificuldades, mesmo que existam, não se sentem. Talvez não me enganaram nas falas. Mais difícil, se calhar, foi um bocadinho a concentração, principalmente no início, nós estamos ali muito tempo, mas foi muito bom. O texto é um pretexto para fazerem o que quiserem. No livro, até podem legal e fazer o que vos apetecer. Não! Se é essa possibilidade, o texto contempla. Xenofobia consiste num grupo de pessoas que têm de fazer algo para alguém. O elenco deste ano contou com a colaboração de alguns elementos que integraram o projeto PANES em edições anteriores. André ajudou na coordenação do grupo e acabou também por aprender com eles. Como em todas as edições anteriores, quando eles chegam aqui é sempre aquela timidez, parece que ainda são os virgens, estão a descobrir um mundo novo. E a minha função para já era coordenar um bocado o grupo, como pode ver eles são muito barulhentos e às vezes é um bocado difícil, temos que dar umas taladinhas. Segundo era, por exemplo, dicção, fazer exercícios, fazê-los compreender porque é que estamos a fazer um certo tipo de exercício, um exercício de concentração, um exercício de descontração. É muito bom. Para já estamos a trabalhar com uma pessoa que tem formação e já tem muita experiência, que é como o Graham. E é uma coisa, estamos sempre a aprender todos os dias. E depois dá-se o feitiço, volta-se contra o feiticeiro. Pensamos só a aprender com uma pessoa, mas depois começamos a aprender com eles. Que eu acho que este grupo este ano teve uma característica que era a participação. São muito participativos, dão muitas ideias e às vezes até dão ideias a mais, que às vezes é preciso travá-los um bocadinho. E foi assim neste parque humano, querido público, que o grande projeto megalopsíquico por vir de André começou. Obrigado e não sejam bem-vindos. Outra das colaboradoras foi Samantha. Depois da participação no PANES, entrou num curso superior de cenografia e neste espetáculo teve a oportunidade de criar e realizar os figurinos e o cenário.
Partindo da ideia que xenofobia é um quebra-cabeças, os jogos serviram de inspiração. Sim, o texto era assim um bocado caótico e nós não sabemos bem as cenas que íamos fazer. Mas desde o início tivemos a ideia de fazer o geral como uma ideia de jogo. E, então foi um bocado inspirado nos jogos de Game Boy, 8-bit e jogos de computador. Depois chegámos à conclusão que íamos fazer em passarela, em discussão com o Graham. Depois as coisas foram surgindo, a cena da roda ser uma coisa, para as cenas serem aleatórias, para haver esta inconsistência. Depois tinha de ser uma coisa funcional, que não podia ser uma coisa muito estável, porque eles estão sempre a mexer, estão sempre a mudar, a cena não é muito fixa. De ser uma coisa que dentro daquilo desse para muitas coisas e não fosse também sempre a mesma imagem. Vamos ao concurso! Há um dia em que cada um saberá o porquê de tudo isto. O porquê de tantos sofrimentos. Deixará de haver mistérios de qualquer espécie. Mas até lá é preciso trabalhar! Vamos lá trabalhar! Vamos lá responder! Tudo a postos por aí? Sim! Muito bem! Ideias? Vamos derrubá-lo com ideias, André! Está bem! Já sabem como é! Eu pergunto e vocês respondem! André vive um conflito caótico. André é um ser individual com diferentes personalidades que procuram libertar-se. André é cada um dos atores do PANES e, ao mesmo tempo, o conjunto de todos. No palco, interpretaram-se os vários Andrés e na plateia esteve André Teodósio, que veio a Viseu assistir à estreia de Xenofobia e ver a interpretação que este elenco deu ao seu texto. O texto surgiu a partir de um convite do Francisco Frazão, da Cultura Geste, para o PANES. E ele queria que eu escrevesse um texto para as escolas, para adolescentes, e eu decidi fazer um texto que fosse contra todas as regras do PANES, que pudesse ser cortado, que fosse maior que uma hora, ou que durasse mais tempo que uma hora, que fosse completamente confuso, que implicasse de alguma forma que os grupos e os atores que fossem fazer o espetáculo pudessem criar qualquer coisa de novo. E pronto, foi assim que surgiu a Xenofobia. Como foi o primeiro espetáculo, não estava à espera assim de ver uma coisa assim, porque o texto era em aberto. A única coisa que eu tinha medo era que não se divertissem ou que não estivessem a criar qualquer coisa sobre o meu próprio texto. E, portanto, não estava à espera de nada e foi completamente... foi muito giro. Gostei muito desta versão, muito mesmo, diverti-me imenso. Acho que foi um trabalho gigante. Eu próprio não saberia como fazer aquele texto ou como pôr aquele texto em cena e foi muito divertido. André Teodósio é o autor do texto em construção, o responsável pela confusão que implicou um reescrever da história e originou um trabalho gigante de Graham Pullen enquanto encenador e dos próprios atores que participaram em todo o processo criativo. Resultado, um espetáculo divertido e que surpreendeu o autor do texto, mas não só. Porquê que a palavra grande é menor que a palavra pequeno? Porquê que separado escreve tudo junto e tudo junto escreve separado? Como foi que a placa é proibido pisar a relva? Foi lá colocada. Porquê que o super-homem sendo tão inteligente usa as cuecas por cima da roupa? Não sei! Não sei! Não sei! Mas o que é que estão a fazer? Não sei, sei lá! Então? Tinha que sair daqui! Eu já não aguento mais isto! Depois de mais uma apresentação pública de Xenofobia, o Graham não poderia estar mais satisfeito. O elenco transformou o espetáculo em algo que cresce e melhora a cada exibição. Não, estão sempre a melhorar e o que me deixa muito contente neste momento, em relação a este grupo em particular, é que sinto que o grupo é cada vez mais autónomo, ou seja, que todos os espetáculos alteram-se coisas, todos os espetáculos, as coisas estão a melhorar, estão a desenvolver, estão a ganhar a força e conteúdo. E não tem nada a ver comigo, só mesmo, é mesmo o elenco que pegou no espetáculo e que fez do espetáculo seu, e o espetáculo agora vai crescendo com eles, e isto é que é sinal de um bom elenco e de um bom trabalho, deixa-me muito contente.
O projeto PANS, Palcos Novos, Palavras Novas, no qual o Teatro Viriato participa pelo 5º ano consecutivo, é um projeto com a comunidade promovido pela Culturgest e que tem por objetivo aliar o teatro escolar e juvenil às novas dramaturgias. Xenofobia é um jogo de palavras e de números e foi nisso mesmo que os atores transformaram o espetáculo. A peça era composta por 6 cenas individuais e foi a roda da sorte a ditar a sequência da representação. Em cada cena, são exploradas as diferentes personalidades que vivem na cabeça de André e que procuram sempre encontrar um caminho para a libertação. A confusão da peça está na forma aleatória como as cenas são apresentadas e que permitem a ausência de um fio condutor. Está na mistura de personagens que formam o André, está nas palavras e trocadilhos que fazem parte do texto, também ele caótico. Xenofobia é um jogo próprio para adolescentes, com cenas em desordem onde reina a imprevisibilidade, mas não o título adequado às representações destes jovens. Eles não demonstraram ter medo de estar em cena, não evidenciaram ter xenofobia. Em Xenofobia, o público é convidado a entrar numa história confusa, uma espécie de quebra-cabeças onde se questiona a existência humana, a sexualidade e a arte representar, onde se fazem perguntas para as quais não há resposta. Uma história onde os personagens se confundem e distanciam ao mesmo tempo, uma história onde se misturam sons, vídeos, música, teatro e uma espécie de concurso televisivo. Uma história onde os atores que estão em cena se manifestam.